lendo a Bíblia antes de dormir. Ei, cara, o que você está fazendo? Eu estou lendo a Bíblia. Desde quando você lê a Bíblia? Já tentei de tudo para me livrar dele. Não sei mais o que fazer. Dele quem? Pega, lê aqui. Onde está? Isaías 6, 6 e 24. É só uma passagem. Volta a dormir. Amanhã a gente tem trabalho para apresentar. Então como você explica aquele monstro na minha janela? Não tem nada na sua janela.